Que bênção, que prazer, que alegria, privilégio estar novamente com você. Este é o nosso 26º encontro estudando a série As Revelações do Santuário. Estamos fechando então o terceiro bloco e é também o nosso último encontro. Mas pela graça de Deus não será o último, porque estaremos juntos outras vezes, se Deus permitir, mas sobretudo estaremos juntos na eternidade. Amém? Pela palavra de Deus, aprendemos hoje sobre como glorificar a Deus no santuário. Não o santuário do céu, nem o santuário do Éden, e nem mesmo o santuário que Deus mandou Moisés construir conforme o modelo. Mas estamos falando do santuário que é o nosso próprio corpo. A palavra de Deus ensina com clareza que cada um de nós é um santuário, é um templo. Santuário do Espírito Santo, portanto, santuário de Deus. Por essa razão, Paulo nos ensina que devemos glorificar a Deus em nosso corpo, apresentando-o a Deus como um sacrifício vivo, não como um sacrifício de animais, um sacrifício de animais mortos, mas sim um sacrifício vivo. Paulo chama de santo e agradável a Deus. Outra coisa que o texto diz é que não devemos nos conformar com este mundo de coisas, mas devemos passar por uma renovação da mente e então experimentaremos a boa, perfeita e agradável vontade de Deus. A ideia de Deus é que pela habitação do seu Espírito em nós recebemos o poder para viver uma vida modesta, com hábitos saudáveis, evitando lugares impróprios para a nossa saúde física e espiritual, evitando também o uso de coisas prejudiciais à saúde, tais como fumo e bebida, por exemplo. Deus também chama a nossa atenção para que não amemos o mundo com suas diversões. O cristão é uma nova criatura, recriada em Cristo Jesus para boas obras. Até no vestir, o cristão deve trajar-se com modéstia e bom gosto, evitando assim, eu diria, a ostentação e tudo o que chame a atenção para a pessoa. A Bíblia nos ensina também sobre o relacionamento entre irmãos, bem como o nosso relacionamento para com as autoridades. O cristão deve ser amoroso, perdoador no convívio com os irmãos. E para com as autoridades, o cristão deve demonstrar respeito e consideração. O que, na verdade, Deus espera de nós é que nossa vida também seja uma pregação. Em sua oração, Jesus pediu ao Pai não para nos tirar do mundo, mas para nos livrar do mal. Como o sal, o cristão deve estar no mundo, mas não deve ser do mundo. Jesus, no Sermão da Montanha, chamou seus seguidores de luz do mundo, de sal da terra. Jesus disse que nossa luz deve brilhar diante dos homens com objetivo, para que eles vejam nossas boas obras e glorifiquem nosso Pai que está no céu. Nos dias atuais, somos chamados também para que cuidemos da família. O casamento é uma instituição divina e está indo ao caos. Tudo porque no mundo de hoje não existem mais valores. Como cristãos, não devemos viver como as pessoas que vivem sem Deus e sem esperança. Os valores cristãos devem ser valorizados na nossa vida e mantidos por nós. Quero falar um pouquinho agora ao seu coração. Pedro diz que somos raça eleita. Ele diz quatro coisas: raça eleita, sacerdócio real, nação santa e povo de propriedade exclusiva de Deus. É maravilhoso. Mas o final do verso diz assim: com o fim de proclamardes as virtudes daquele que vos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Há um objetivo. Paulo também diz que nós somos o bom perfume de Cristo. Batizei recentemente um casal muito especial. Eles têm uma oficina mecânica, uma oficina automobilística em São Paulo. João e Ana. Eles eram da Igreja Assembleia de Deus. A maior dificuldade que eles estavam enfrentando era com a mudança de vida. Já eram cristãos,
Só que agora aprenderam coisas novas. Aprenderam a viver conforme Deus nos orienta em sua palavra. Irmã Ana me disse recentemente que é a pessoa mais feliz do mundo. No dia do batismo, eles estavam tão felizes, e o irmão João, após ser batizado, estava tão eufórico que ele levantou as mãos, cumprimentou os irmãos e disse: "Estou muito feliz e quero que os irmãos saibam disso." Há muitos anos eu escolhi viver para a glória de Deus. Você não gostaria de escolher também viver para a glória de Deus? Se for este o desejo do seu coração, de viver para a glória de Deus, ore comigo agora. Querido Deus e nosso Pai eterno, queremos viver para te louvar. Que nossa vida seja um preito de gratidão, de louvor ao nome do Senhor Jesus. Aceita a nossa prece. Oramos em nome de Jesus, nosso Salvador e Senhor. Chegamos ao final do nosso encontro, ao final dos nossos encontros. Este é o último. E eu queria dizer uma coisa para você, instrutor, você que coordenou, parabéns. Deus abençoe você. Mas eu queria dizer uma coisa mais importante ainda para você que aprendeu, para você que estudou a Bíblia, você que já tomou decisões. Agora você também pode ser um instrutor. Pegue o DVD, pegue as lições, aquilo que o seu instrutor fez com você, faça você com outro. Sabe por quê? Porque todo verdadeiro discípulo nasce no reino de Deus como missionário. E olha, se você conseguir levar alguém aos pés de Jesus, quando chegar na eternidade, será maravilhoso você ser abraçado por esse alguém e ouvir esse alguém dizer: "Olha, eu estou aqui porque você se esforçou, você me ajudou." Deus abençoe a você, ao seu instrutor, as famílias que vocês representam. Deus abençoe a todos. E até muito em breve, ou até o dia da volta de Jesus, quando, pela graça de Deus, nos encontraremos e iremos todos juntos para o lar eterno. Fiquem com Deus.